E aí pessoal, eu sou o Gessé e bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vocês irão aprender a fazer a limpeza e otimização no seu computador. Vamos nessa? Bom pessoal, primeiro método aí para você estar fazendo a limpeza é você clicar no botão do Windows mais X para abrir o menu executar e digitar recente. Digite recente sem o E no final e dê OK. Vamos esperar abrir a pasta aí. Esses itens que a gente irá fazer são lixos virtuais armazenados no seu computador. Bom, a recente aqui eu já excluí, ó. Caso tenha algum arquivo aqui nessa pasta, você pode selecionar dando Ctrl A e depois Delete. Beleza? Bom, então vamos digitar o outro código aí. Vou digitar porcentagem, temp, porcentagem e clicar em OK. Vou abrir uma nova pasta. Você vai dar o Ctrl A aí e delete em seguida. Ou você pode estar clicando com o botão direito e escolhendo a opção excluir aí. Mas eu acho que é mais fácil selecionar com Ctrl A e depois clicar em delete. Aqui você seleciona essa caixinha e ignora ali. São os itens que estão funcionando aí abertos no seu computador. E no próximo código aí é temp. Digite temp. Selecione os códigos, ou melhor, os lixos virtuais encontrados e delete aí. Aqui você pode cancelar, é um item aberto aí que você está utilizando, ele não irá fechar. Bom, e o próximo aí é prefet. Eu estarei deixando todos os códigos na descrição, todos os comandos aí na descrição. Aí você vai dar um continuar aqui, esperar abrir aí. Bom, dá Ctrl A novamente e delete. Esses lixos aqui estão sendo transferidos tudo para a lixeira aí do seu computador. Depois de terminar aí, você pode estar esvaziando a sua lixeira. Beleza? Bom, vamos a outro código aqui. Você vai digitar aí Software Distribution. Dê OK, vem aqui na pasta Download, selecione todos esses itens aí, os itens que você encontrar você pode selecionar, marcar a caixinha ali e dar um continuar. Prontinho, aí você pode fechar essa página aqui. Vamos aí a outro método de limpeza do seu sistema. Você vai vir aqui em descolocar o C, vai clicar com o botão direito, vem em propriedades, propriedades aí do disco local C, é o disco principal aí do seu sistema. Aí você vai vir aqui e clicar nesse botão aqui, limpeza de disco. Vamos fechar essa página aqui primeiro. Clico no botão limpeza de disco para iniciar aí o processo de limpeza do seu sistema. Iniciou aí a verificação. Irá fazer uma análise aí de todos os itens desnecessário que você não utiliza, que é lixo virtual, em disco local C. Bom, o processo terminou aí, de adiantada. No vídeo ali, para não ficar muito extenso, você selecione todas essas caixinhas aqui, que ele encontrou vírus ali, e clique em limpeza aí de disco. Agora você vai esperar um novo processo.
processo pode demorar um pouquinho, você pode estar acessando internet, outras páginas aí. Bom, aí você deixa essas caixinhas marcadas, ali e clique em excluir arquivos. Aí um novo processo agora de limpeza e remoção irá acontecer. E aí está, seu sistema foi, seu disco local C foi limpo com sucesso, a limpeza foi feita. Bom, aí você clica em ferramentas aqui e vem aqui em verificar, em verificação de erro. Isso aí é para ver se seu sistema tem algum erro para ser corrigido. No caso do disco local C, algum erro no disco. Vem aqui verificar unidade e outro item aqui importante, para estar desfragmentando a unidade C aí do seu computador. Irá abrir aí, se você tiver o Advanced System Keyring instalado, irá abrir esse programa, ou Smart Defrag, para estar desfragmentando o seu sistema. Beleza? Bom pessoal, essas são as dicas de hoje. Espero ter ajudado aí com mais esse tutorial. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir e compartilhar o vídeo para nos ajudar na divulgação. Até o próximo vídeo então. Valeu!